galera, estamos com um visitante aqui, ó. Um pequeno encontro no Piauí, é o pessoal aqui prestigiando férias constante. Vieram várias pessoas conhecer a gente aqui, ó, o grupo aqui do Piauí, ó. Olha a Kombi. Temos micro-ônibus. Olha a galera aí, ó. Onde, amiga? Mercado Principal, Mercado Velho, chamado de Teresina, Piauí, para o mundo. Olha só, aqui galera. Com os nossos amigos, aventureiros, né? Estamos fazendo um tour aqui completo no mercado, né? Central? Chama Mercado Velho. Ah, Mercado Velho. Ah. Olha só, gente, tem diversas coisas aqui. O Calef nem olhou. Da madeireira? Aqui vende de tudo um pouquinho, tá, gente? Ah, eu acho que até as cuecas do padre tem aqui. Modéstia, tá? Vamos lá ver. Olha, os netos, se tivesse aqui, já ia adorar ficar em cima do cavalinho. Olha, tem carteira aqui, amor. Ficou lindo. Viking! Ai, ai. O Viking aqui na loja, patrão. Opa! Ai, ai, olha só, galera. Vamos aí, amor. Barão, barão. Barão do café. Só vocês para tocar café. Setor de pesca, galera. Vamos entrar para ver? Ele tava aqui lá. E foi que mais? Olha, é lindo, ó. Olha só, galera, que só coisas lindas. O ruim da desvantagem de morar em trailer é que tu não pode comprar muita coisa, né? Olha, galera, que coisa, show de bola. Belezinha. Eu não gosto de brincar, né? Mas amor, tu devia pegar um chapéu grande desse, ó. Bom dia. Só a galera aí, ó. Amiga aí, vendedora. Gente, aqui você se perde de tanta coisa bonita. Artesanato, lindo. Olha essa coisa aqui, ó. Olha esse isopor aqui, amor. O que, que tu quer ver mais? Ah, aqui tu não vai encontrar, não, amor. Gente, olha só pra decoração de casa. Os abajus. Bora lá, galera, conhecer o museu agora de Teresina. Aqui são diversos galpões, ó, com artesanatos. As cachaças que eu te falei, olha lá, as cachaçazinhas. Vamos lá dar uma olhada. Sim. Galera, olha essas cachaças aí de frutas, coquetéis, né? Sim. Essa aqui a gente já conhece, né? Quanto
que é esse quadrinho aqui? Vamos, esse. R$15,00, daqui é um porta-caneta. De coco babaçu. Ah, lindas as coisas, viu? Parabéns. E assim, ó. R$5,00. Estamos nós aqui, vamos conhecer, gente, o museu. Fala aí, galera, vamos lá nós conhecer o museu aqui de Teresina. Olha só a entrada. Vai lá, Calef, passa aí na entrada do museu. Olha só, gente, foi preservada a altura. Eu, como sou baixinha, não tem problema nenhum, ó. Só os altos tem problema na entrada. Não, ainda não. A gente tá dando uma... Estamos conhecendo. Uma olhada, é isso. Pode ficar à vontade. Acompanhando a situação de vocês. Tá bom, obrigada. Aí são diversos quadros, galera, ó. Bonita a galeria. Olha só que bonito. Essa é uma escultura com arame galvanizado, eu achei que eu vou ter. Essa exposição a gente trouxe 14 artistas, né, que estão expondo 42 obras aqui na marcada. São 14 artistas iniciantes. Estão fazendo, construindo o seu nome agora no espaço formal de arte. Então, galerias, museus. E as telas? Essas são pinturas em tela do artista Erlon Moura. Né? E essas outras são fotografias, né? Da Jordana Carvalho e do Lucas Figueiredo. O Lucas Figueiredo trabalha com edição de fotos. Então, essas são fotos, galera. Aqui é onde... Né? E esse aqui são pinturas mesmo. Bem bonita, né? A do Erlon Moura feito em acrílica sobre tela. É bem pequenininho, gente, o museu, mas bem, bem tranquilo, né? Aí aqui deve ter algum tipo de apresentação, né? É bem legalzinho. Olha só, galera, que lindo. Cada artista oferece entre 2 e 3 obras. Então, por exemplo, essas 3 aqui de baixo, elas são do mesmo artista, que é o William. O William já trabalha com grafite murais há um tempo. Especialmente no Parque Piauí. E na Universidade Federal também. Oi, dá de certo. A máscara. Essa aqui tá linda. É uma máscara feita com cerâmica fria, da artista Laura Ferraz. Como a paleta de cores dela casa muito com a obra número 10 da Aurora Viana, a gente colocou ela bem do ladinho dela. Aí todas essas obras elas também estão disponíveis para venda. E a gente facilita o contato com os artistas.
tem o setor do acervo do mercado, né? Por enquanto ele está em, ele tá em reserva porque a gente está organizando o espaço dele. Na realidade, a capital Teresina, ela não era aqui. Era em Oeiras. Era em Oeiras. E só depois da guerra, né, foi que foi transferido para cá. Não recordo bem a história de Teresina. Não sei bem ao fundo. Mas o... E cada estátua aqui é um escritor da terra. Se eu não me engano, acho que esse aqui é Costa e Silva. Na hora da filmagem, moço. Antigamente tinha umas plaquetinhas para ver. Aí o pessoal vai destruindo, né? Sim, sim. Tá auditório. Bem. Olha só, gente, as esculturas das paredes. Olha só, cada uma estatueta, só que não tem mais identificação, não tem mais nada. É bem bonito ali, né? Advogada do Brasil. Esse aqui era uma escrava. Foi a partir dela que passou as mulheres terem direito a alguma coisa. É muito linda a história dela. Olha, vou ver se eu consigo achar alguém com detalhe, com clareza. Mas é muito linda a história dessa mulher. Mas é a primeira advogada do Brasil. Olha, viu, galera? Ela era negra. E ela tem, ó. Fizeram até o. Sim, pode observar que é. Bom dia. Pois é, salão de arte. Não tem como a gente conhecer o lugar nesse. É tudo fechado, tá? Não dá nem nada pra cá. Não, eu fiz um cadeado de salão. E eu fiz dessa loja aqui. É que ele é o. Como é que a gente chama? Ele fala bastante historiador, né? Conta bastante história das estatuetas pra gente. E o porão que eu falei, onde ele colocava os escravos, é ali, ó. Tá? Não sei se vai dar pra te... Tá, deu pra pegar. Pra te mostrar direitinho. Ali, descia com os escravos lá e torturava os escravos ali dentro. Né? Tem toda uma história... E aqui deve ter assombração à noite, galera. Sim, dizem que ainda hoje algumas pessoas escutam. Algumas pessoas que vão visitar, que descem, tem a coragem. Eu não tenho coragem de descer, né? Mas algumas pessoas que descem lá e dizem que chega até a escutar, tem sensações ruins quando descem. Então não é bom, eu né? Eu não tenho coragem de descer, mas dizem que foi ali onde muitos escravos foram presos e torturados. É, uma história bacana. Pena que tá tudo fechado, galera. A gente não vai poder conhecer. Jesus, uma pena. Cada painel desse é contando um pouco da história, da Guerra de Itapu, né? A história da plantação, dos escravos, do Piauí. Isso aqui é só as histórias do Piauí, galera. Tudo contada. E feito esculturas, né? Desenhos, quadros. Muito bonito. Olha como é lindo. Aquele abajur lá é feito de papel garrafa. Uma madeira típica daqui do Piauí. Todo esse painel é feito de garrafa. Que é uma madeira típica daqui do Piauí. Dessa madeira que é feita a cera para fazer CD. É? Olha que interessante, viu, galera? Da palha dessa madeira que é feita a cera, que é feita CD. Eu ia carimbar o meu todos os anos. Olha só, galera. É tudo artesanal. Aí tem tipo um. Vamos conhecendo com nossa guia turística aqui, ó. Olha essa escultura aí, ó. Aqui ainda tem aulas ainda de dança. Aqui em cima é o balé de Teresina, né? Tá ainda
ainda é ativa. Existe essa escola, ainda é ativa. Antigamente tinha um projeto para crianças, né? Crianças carentes. Hoje eu não sei te dizer, porque já tem tempo que eu não venho. Mas antigamente tinha um projeto para crianças carentes. Uma escola aí, o Calef olhando, e mais uma escultura. Olha que bonito isso aqui. É tipo uma bailarina, né? Bem legal. Olha, eu pensei que eu ia sem conteúdo de Teresina, mas... Esse painel, na realidade, ele representa praticamente toda a história de Teresina. Desde a ponte metálica, o conto da cabeça de cuia, Castelo do Piauí, Sete Cidades, Cachoeira do Urubu, a história de Campo Maior, né? Então é toda história aí. Sim, representada. Um pouquinho da história do Piauí, de Teresina. Maravilha, né? E a parte de artesanato das nossas colegas doceiras também. Olha só, galera. A parte de cores, bebidas, geleias. Olha que bonito. Esse é um casal. Quanto tu tá pedindo? R$100. Olha, acho que eu vou levar duas. Fez um calé. Férias. Constante. Queima e calé. Galera, ó. São de Manaus. A pimentinha. É, que bom, é massa, né? Eu vim se juntar aqui ao grupo do Piauí em São Bimão. Tem aqui em Teresina, a gente consegue fazer um gostinho assim, porque vai conhecer um pouco, né? Da cultura. Eu não sei muito aos mínimos detalhes, né? Mas. Ah, já foi bastante. Vamos entrar em mais uma lojinha, galera. Aqui esse nós temos. Aqui é o amigo Lenils que faz. Bom, a cajuaça, bem. Não é isso? É. E tem a cerveja de caju, tem as conservas também. Tu não tem aqui? Esse é do Lira? É. Da Fazenda Lira? É, tem da... Olha só. E a cachaça? Tudo a produzido aqui do Piauí, tá? E galera, tudo produzido no Piauí... Tem licores, ó. Famosa cajuína. Paradinha, galera, para tomar uma aguinha de coco, para refrescar, né? Vamos nesse museu maravilhoso. Uma aguinha de coco, né, amor? Dois. Tá gostosa essa? Eu não, a minha amiga aqui vai contar um pouquinho da história aqui, da cultura do Piauí. Então vamos lá. Reza a lenda que a madeira carnaúba não se perde nada. Da madeira carnaúba, a palha, além de fazer essa linda cobertura que você está vendo aqui, ó. Olha que cobertura. Que aqui é tônica, linda, tá, né? Toda nessa palha aí. Esse trabalho bem feito. É usado para cobrir a casa, a madeira para levantar as paredes da casa, também usada para fazer móveis da casa, também usada para fazer artesanato, como esse lindo abajur da capimba da palhagem da carnaúba. Não sei se vocês vão apreciar como eu, mas eu barro. Não só eles, como diversos. Tem vários abajus na decoração, galera. Ó. Não sei se vai dar pra ver bem.
mas... Ou seja, é retirado, é ponhado para secar, é tirado a cera é feita tão famoso CD, né? E espalhado por todo esse Brasil, todo esse mundo aí. Então não se desperdiça nada da Carnaúba. Beleza? Beleza. Eram os preços aqui, Teresina. Vamos ver os precinhos das comidas. Já, já eu tudo. Um abraço. Pode ser. Vamos celular. Esse é o cardápio daqui da cidade, ó. Tem um dos locais da cidade, né? O teu que é daqui, ó. Olha os drinks, galera. Aí eu falo. Né? Vamos esperando o nosso almoço.